É, galera, acabou de chegar aqui no Recanto do Pacu, ó. Bom dia, galera. Primeiro arremesso, ó. O pintado, agora ele se lascou. Olha o equipamentinho que ele bateu. Aonde ele foi bater aí, ó. No chão, porque ele tomou encrenca. Acabei de jogar. Que lindo, hein, Reina? Olha o anzolzinho onde tá. Qual anzol que é esse aí? Mustade. Mustade, ó. Já tá solto. Sem farpa sempre, galera. Preservar, porque sempre vai ter mais e mais, hein? Mostrar. Olha que peixe bonito. Sempre tomar cuidado também com esse ferrão dele aqui. O peixe se bate muito. Nossa, deixa eu pegar ele. Olha o tamanho desse peixe. Coisa mais linda. Gordo, né, mano? Inteirinho, inteirinho, inteirinho. Esse aqui é o máximo, hein, galera. Não levanta mais, peixe perigoso, se bate muito, tem ferrão. Segura essa posição aqui, ó, ideal pra você tirar sua foto. Aí, ó, mostra ele aí, é bonitão, tamanzão. Logo cedo, primeiro arremesso, deu tempo nem de armar as outras áreas. Joguei e já bateu. Tô tentando passar agora é melhor, né? É. Mas se não só virar ele, ele já vai embora. Mas é que tá muito alto, soltar no passar agora fica melhor. Perigoso quebrar ele. Só tá começando, hein, galera. Primeiro arremesso. Hoje o dia vai ser top, hein. Valeu. E aí, galera. Deixei, ó. Bolinha trevadeira. No meio do lago, quietinha lá. Fui lá no bar. Quando eu olhei, a bolinha já tinha ido embora. Já largou uma na kamikaze lá do outro lado também, já tá puxando. Vou tentar valorizar ele um pouquinho, senão quando ele sai da água ele sai louco. Começando o dia, segundo peixe. Vamos soltar esse aqui, vamos atrás de mais. E aí, galera? Recanto do Pacu. Tava tentando lá embaixo do restaurante. Nada, o Renato falou assim, ó. Pega uma salsicha e joga depois do cano. 10 minutinhos que eu joguei. Escutei a Senator cantando. Deixa eu pintar, né? Olha belo do pintado, hein? Grande, hein? A força dela, um toco. Nossa, esse é grande. Ei, tamanho. Nossa senhora. Olha o tamanho disso. Olha o tamanho disso. A grossura disso. Peixe lindo. É muita pedra.
Recanto do Pacu. Olha o tamanho. Show de bola. Vou soltar aqui para ficar mais seguro. Aí quase não. Olha isso, quase que. Quase que não coube. Olha que coisa, show de bola. Lindo, mano. Beleza, galera. Vamos atrás de mais. E aí, galera. Agora eu saí de lá do restaurante. Vim aqui pro fundo. Já estourou a linha aqui de pirarara. Vai tocar esse tambo aqui, né? Está tudo aqui, o vento lá pra cá, a maioria da ração tá vindo aqui no fundo. Tambão, galera, aqui no recanto do Pacu, hein? Pesqueiro top, hein? Tá aumentando já os tamanhos dos peixes. Fechou. Não é multi não, pai. Ele tava comendo lá no teu pão. Esse aqui. Aí, galera, olha o tamanho do tambo, olha a bocona dele, show de bola, isso aqui é recanto do Pacu, hein, tem bem maior ainda, ó, lindão, dublezaço aqui, aí, ó, olha o tamanho do garoto, vamos soltar ele ali e ajudar meu pai. Ah, não, saiu, saiu. Pode apresentar e soltar. Pode.
Aí, galera, ó, peixe do meu pai aqui, ó, na salsicha e aquele tambão no ovo. Engana nós, pensou que era pirarara. Vamos soltar. Valeu, galera. Aí, ó, dublezinho de... já, dois tambos, bom. Vamos buscar agora as pirararas do rabo vermelho. As rainhas, valeu. E aí, galera. Mais um arremesso aqui na 209, no ovo cozido. Ele tirou aquele, eu já perdi mais dois. O Renan falou assim, ah, deixa o carretel destravado. Agora eu travei o carretel, agora não teve chance. Outro redondo. Redondo comedor de ovo. O bicho quer ovo, deixa as pirararas. É, não tá deixando tempo para as pirararas. É bom. Deixa eu brigar aí, aí fora. Pode ir? Isso é bom, hein? No ovo. O bicho desconta, né? Não é tão fácil assim só fisgar ele e ficar de boa, né? Não, não é. Tem que tomar uma. Aí, ó. Tamba do recanto do pacu. Bravo, hein? Comedor de ovo. Comedor de ovo, não deixa nós pegar as pirarara. Mas o importante é peixe na ponta da linha. Soltar o bichão. Valeu, galera. E aí, galera. Meu pai acabou de soltar aquele redondo. Já engatei outro aqui na geladeira, no palminho. Com ração furadinha da Fichicô. Raçãozinha de banana. Monstra. Você encontra na loja Camp Pesca. Se você não puder ir até a loja Camp Pesca, é só você entrar no site, que vai estar passando aqui embaixo, da Fichicô. Você entra lá e você vai achar a massa kamikaze e outros produtos variados. Entra lá, pega sua ração furadinha. Tem a Deli Dog, Especial Dog, Aquamil Blue, Blue Ice, Aquamil com as essências top lá, as ração de sabores. Banana. Tem de vários sabores. Entra lá e... encontra também várias, todas as marcas. O que eu tô usando veio de lá, ó, Hammer. Na Site Plus, era top. Você encontra também lá no site da Fichicô. Aqui a bolinha da Jataí chegando aqui, é puro. Você encontra na loja Animal Brasil. Ou vai lá no site da JR Pesca e pega a sua também. Conversa no Fijão. Tem que passar um pouquinho pra trás, né? Olha só o tamanho que você tá, você é louco, velho. Então, galera, você tá maluco, velho. Pelo tamanho do peixe, eu não esperava que era desse tamanho, eu pensava que era maior. Você tá louco. O peixe é muito forte. Você é louco, que briga. Que briga danada que teve. Não é grande o peixe, mas brigou e judiou. Olha lá, tá rotando o bichão. Olha lá. Aí, galera, olha o tamanho do peixe e a briga. Imagina os de 15, 20, 30, 35 que tem nesse lago. Parece fazer um aoi desse tamanhozinho e dar uma puta de um trabalho pra rotar peixe, hein? Olha o tamanhozinho, brigou demais. Olha o rabo dele, que leque, tá inteiro, inteiro, inteiro. Peixe saudável, boca inteirinha. Perfeito aqui. Olha os peixes que você vai encontrar aqui, tem muito maior e muito brigador. Vamos soltar ele lá pra você poder vir aqui pegar um desse também. Valeu, galera. Vamos buscar mais. E aí, galera, a gente acabou de soltar aquele lá, tava tentando um pão flutuando, até agora não tive resultado, porque ele tava batendo muito manhoso no pão, aí despedaçava o pão, soltava do anzol e ia embora. Resolvi montar aquele sisteminha, um anzol só, boia branca colada no pão. Ele chegou, virou a boia, que eu peguei a vara na mão, ele foi embora. Verdão. Boia, pão, tudo.
Essa foi bonita, hein? Deu uma corrida bonita. Trabalhar ele bem com cautela aqui, porque eu só tô com essa boia aqui. Se eu perder ela, vai acabar a minha alegria. Isso é recanto do pacu. E não dá pra saber que é grande. Porque é todo peixe daqui briga assim. Eles brigam iguais aqui, os peixes aqui. Não, não tem tamanho. A saúde deles é impressionante. Esse aqui eu acho que não é grande porque ele tá correndo muito rápido. Nossa. Briga aqui fora. E como sempre, o Reginaldo apanhando. Ah, eles têm raiva da minha pessoa. Vai precisar de alicate, eles. Ele não engoliu, mas o anzol atravessou a boca dele. Então tá fácil. Bonito peixe, hein, cara? Lindão. Facinho, facinho, facinho. Calma. Brigou demais ainda. Aí, ó. Tama do recanto do pacu. Ligou, hein? Ó, o que que briga também, ó. Ó o leque. Ele tá tremendo. Tá aqui, ele tá assim, ó. Louco pra pular. Soltar ele. Beleza? Vamos embora. Vamos atrás demais. Onde é que esse tamba inventou de entrar aí, Reinald? Olha isso aqui, o bicho não conseguiu dar uma tomada de linha. Onde o tamba foi entrar aí, ó? Internacional 12LT. Porra, conseguiu, ué! Toma ali, pegou. Coitado, hein? Esse aí. Esse aqui. E ó, tá mais lá. Olha onde tá. Comedor de queijo? Comedor de queijo, na beiradinha. Safado, me assustou. Comprei essa carretinha aqui. A primeira da frente, até hoje não peguei uma pirarara. Meu pai já pegou, eu não. Tá, deixa eu segurar, você tira. Olha onde tá. Ele arrumou pra cabeça. Cuidado com o anzol, tá exposto e machucar sua mão. Sozinho fácil. Mostradão, monstro. Tambinha. Se ferrou dessa vez? Não bate, filho. Aí que
Será que é ele agora, menino? Aí, ó. Bonitão. Arrumou pra cabeça, hein? Vou soltar ele. Soltar ele pra cima, que ele tá bravo, galera. Galera, vamos buscar mais e tentar ir mesmo. E agora esses tampos vai entrar na carretilha pro fio baixo, porque aqui eles não vão conseguir arrumar nada. Foi o... E aí, galera, soltou lá, você viu que escapou lá na massa. Tinha jogado o miocossu aqui, tentando uma cachara ou uma pira. Entrou mais um redondo aqui na Senator. Redonda aqui do recanto do pacu. Esse vai pular, hein? Os peixes só quer bater. Entrar, olha. Pesado, tampo. Yeah. Bate. Olha o tamanho desse cara brabo desse jeito. Olha o tamanhozinho. Calma, calma. Vou te soltar já. Aí, galera, ó. Tambinha, recanto do pacu, comedor de miocossu. Vamos devolver ele para a água, ele está muito nervoso. É nóis. É, galera, foi pô, penzinha 209, está demorando a puxar. Foi ver, não tinha isca. Coloquei o ovo meio do lago. Provavelmente um redondo de novo. Dando umas cabeçadas. Estamba do recanto do pacu comedor de ovo. Vê se pode uma coisa dessa. Mas não deu 2 minutos. Não foi deu. A minha, ó. Olha lá, ó. Ó. Nossa. Cadê a boia aqui? Voltou? Não. Voltou agora. Aí tá tomando linha, hein? Pra dar mais emoção, acho que vai ter que pegar o perfil baixo e pescar novo, como se estivesse pescando na massa. Se tivesse. Olha! Se ele tivesse trazido ovo de codorna, dava pra usar ovo de codorna nos perfil baixo. É, pegar o passaguá aqui, galera. Vamos ali no tapetinho ali. Tambão, hein, velho? É. Já pode ter se enganado, mas acho que deve ser o maior que saiu hoje. Ó. Vou deixar ele. Deixar ele correr um pouco também, porque senão se ele chegar aqui fora. Não tem quem aguenta, tanto que ele bate na gente. Eu tô cansado de apanhar hoje já. Tamba, comedor de ovo. Mas esse aí tava esperando de boca aberta você. Meu pai acabou de jogar, ele foi colher a outra vara. O cara já começou. E as puxadas dele. Parece pirarara, só que de quando você é física já muda a corrida. Mas né, vai pegar uma ainda, né? Vai tentar de tudo aí, né? Vai conseguir uma aí pra mostrar pra vocês. Os peixes na superfície tamanhoso, ele bate na isca e solta, bate, solta, bate, solta. Ah, no ovo ele tá pegando, arregaçando. Chega arregaçando. É bom que ele briga aí, mano. Se ele chegar aqui fora, ele faz aquela bagaça de sempre. Caramba, velho. Tem que. Num perfil baixo esse peixe. Eu ia falar agora. Se ele pega um peixe desse no perfil baixo, tá enrolado. É. É mais de 40 minutos de briga. E os peixes daqui é muito, mas muito mesmo. Ó, ó o tamanhozão. Muito mesmo, bem cuidado. Inteiro, né?
Peixe muito forte. De todos os pesqueiros. Ah, foi dando tchau ainda, hein? Viado. Escapou da boca dele, ó. E aí, Felipe? Aí, hein? Aí, ó, brincando aqui na... Verdão? Ah, ele mesmo. Pegou e deu um salto, né? Ah, agora acho que agora que ele entendeu o que tá acontecendo. Ah. Você não tava brigando, velho? Ei, Norco! Ei! Chegando, hein, vai! Agora foi, hein! Solta a linha, solta a linha! Solta aí, segura ele aí! Vai! Ah, de ladinho? É, de ladinho é muito gostoso! Mostra a carona dele aí! Verdão lindo, hein! Você tá cheio aqui de. Deixa eu enganar mais fundo pra não ter que bater na. Ai! E foi embora, hein? Sim, parabéns. Valeu, Renan. É, galera, mais um aqui no ovo de novo. Tentando pegar uma pira aí, mas tá difícil. Redondo não deixa. Ô Reina, grande? Nossa, grande. Que lindo! Reina, tem que tirar, tem que filmar. Pensei que não tava filmando. Por isso que eu falei, ó. Vou... A trouxa? Essa é dica depois, né? É. É, galera, ia ser bom, hein? Comedorzão de ovo. Deixa o Renan de apanhar um pouco, é que ele demorou demais. E apanha, hein? Eles gostam de bater em mim, não sei porquê. Aí, ó. Esse é maiorzão também, saiu no ovo. Igual os outros. Já brigou mais. Olha, bocona dele inteirinha. Recanto do pacu em solto. O bicho é bravo, bate demais. Que o importante é segurar o peixe sempre agachado, porque ele é muito agressivo. Muito. Valeu. É, galera. Mais um peixinho aqui. Agora na salsicha de fundo. Peixinho aqui na salsicha de fundo. Esse peixe tá muito manhoso hoje, galera. Estão saindo no fundo. Vamos ver se a gente consegue tirar esse aqui para mostrar para vocês. Acho que é um tando, hein? Briga demais esse peixe daqui, hein, galera. Olha. Toma de linha. Briga demais. Água saudável. Peixe forte. Não é muito grande, não. Já vi ele.
Briga, briga dentro da água e ainda bate aqui fora. Aí galera, ó, tambinho aqui do Recanto do Pacu. Vamos soltar lá e pegar mais. Valeu! E aí, Reino, o que tá acontecendo aí, velho? Não posso nem comer um churrasquinho, velho. Ah, tá uma loucura aqui, hein? Armei 3 horas pra ficar as 3. Eu vi que você. Vi que você tava com dublezão e escapou? Escapou, já do segundo dublê já. Primeiro que bateu aquele do grandão. Em seguida já puxou a dova ali. Só que escapou, né? Que com os dois ficou difícil. Deixa eu segurar. Consegue tirar sozinho, hein? Ixi. Tá craque já. O outro era desse tamanho. Caralho, velho. Tambaço. O outro era do mesmo tamanho. Eu vi lá, de longe lá. No queijo, tava pegando a caída. No queijo? Na caída. Você joga e já puxa na sua mão. Verdade, velho. Eu vou mostrar depois pra você. Dá nele, tava. Dá nele, dá nele. Tamba bom já, hein? É, pretão. Calma, filho, eu vou te soltar. Rapaz. Solta ele que sangrou a boca dele, às vezes foi um anzol. Sangrou? Sangrou, solta ele já. Olha que bonitão. Vamos soltar ele lá. Soltar pra preservar o bichinho. É bonitão, hein? Show, hein? Tá jogando e pegando tudo desse tamanho aí. Então, vamos embora. Buscar mais, hein? Agora eu vou participar dessa também. É. Já? Mas já? Galera do céu. Recanto do Pacu, final de tarde, top demais. A gente acabou de soltar aquele lá. Ó, tá todas as varas fora da água. Ó. A primeira que a gente jogou, que eu peguei no ovo pra poder iscar, olha, já... Queijo, no mostra, mostra de novo, mostra de novo. Aí, ó. Você quer passar lá? Internacional 12LT, uma máquina de carretilha. Dá pra me pegar? Dá. Aqui, ó. Acho que aqui é melhor, hein? Pensa. Agora deu uma, diminuiu um pouco. Era tudo a mesma coisa. Tu tá tudo pegando aí, nesse... Nesse cantinho. E tudo bate em nós. Anzol pra pirarara, gente. A gente tá tentando pegar uma pirarara e não consegue. O bicho não deixa. Aí, ó. Opa! Solta ele lá, melhor. Não pula não, ó. Redondinho, bravo aqui, ó. Soltar ele. Tentar pegar a pirarara. O bicho é bravo, velho. Bravo, velho. Valeu! Valeu! Pintado? Sim, é claro! E aí, Reino? Mais um peixe! 209 de novo no ovo! Pirarara não quer dar nas caras! Será porque os tampas não estão dando tempo? Olha, tá muito rápido! Ixi, é dublê, hein? Olha lá, o Filipão do outro lado! Olha, pai! E aí, Felipe? Dublezaço. Pode chamar ele, quem engoliu? Chama o... dele? Rogério! Esse engoliu.
tá louco pra cortar a linha. Olha o tamanhozão. Bonito, hein? Tomando um couro aí, hein, velho? Mostra ele pra nós aí, Felipe. Tem outra puxando aqui já. Soltou lá, ó. Encostou o outro aqui, ó. Nossa. A briga dele tá sendo essa. Se jogar água pra cima. Você acabou com o sujo de ovo ainda? Nossa, tá bravo, vamos soltar aí. Nossa. Foi embora bravo ainda. E aí, Reginaldo? Nossa senhora. Fisgando a 209 ali. Ó. Quebrou a outra puxando. Ó. Ah! Em dois não estamos dando conta aqui, hein? Tá difícil a coisa aqui, recanto pra cor, viu? Muito peixe. Eu fui lá tomar água. Eu já tava desesperado. Cheguei lá no restaurante e falei, pô, Reynold, vem logo! Você tá louco, mano. Foi a mesma coisa quando ele tava lá comendo churrasco. Eu cheguei aqui, puxava tudo que é coisa. Essa aqui, pra você ter noção, jogou. Caiu na água, ela afundou. A próxima vez a gente vai ver. A gente filma pra você a explosão que tá dando. Sensacional. Sensacional. É coisa fora do comum. É sempre assim, né? De tarde ele fica manhoso. Fora do comum. Muito peixe. Muito, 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 muito. A gente não conseguiu pegar a pirarara ainda, porque o tamba não tá deixando. Aqui, no fundo, o tamba não deixa. Lá é os pintados. Estão famintos, comendo demais, muito ativo. Não. Nossa. Chega aqui, igual louco, embora. Eu coloco ele, quando ele entrar no passaguá, você já puxa o passaguá. Se ele deixar também. Né? Deixar, né? E joga água pra cima. Eles chegam aqui na beira do barranco, é legal deixar a pressão bem solta, tem um bom controle no dedo, porque toda vez que ele chega aqui, ele tem o hábito, ele chega, explode e vai embora. Se você segurar um pouquinho, já era. Ele sabe a forma de escapar. Joga sujo. Ele bate com o rabo na linha, né? É. Dá aquela pancada pra baixo se tiver. Nossa, eu tô trabalhando com o dedo, ó. Ele bateu, eu solto. E a sorte que aqui não é raso, né? É. Nossa senhora, toco, hein? Nossa senhora. E se briga fora, briga aqui fora, briga lá dentro.
peixe aqui joga sujo. Sem a cor com os bichos. Olha isso aqui que bonitão. Olha isso aqui, galera. Tamanzão. Queraço, tambacu, recanto do pacu, monstro. Vem pra cá fisgar o seu troféu. Campinas, Souzas. Vamos soltar o bicho. Aí. Aí, galera. Mais um redondo aqui no recanto do pacu, hein? E agora vai. Foi a boinha do reino, gente. Voltou. Já foi, né? A Vitória tá tirando pra todo mundo. Tem que pegar lá pra passar agora pra mim. Tá com peixe. Deu uma cabeleira monstra ali. O boião bateu na água, o peixe pegou. Ele tá sofrendo ali agora. Ela pega os bonecos, ela fica brincando sozinha. Olha isso, que delícia. Conseguiu resolver aí, Renan? O cara também é um arremesso de 4 metros, o cara consegue dar uma cabeleira. Nesse cara. E bate, então, agora bate boinha. Voltou. Olha isso. Olha. Que pescaria, galera. Recando pacu. Sensacional. Sai nunca. Cara, como você conseguiu tirar a cabeleira dessa aqui, velho? Não sei também. Olha lá. Aí, galera, ó. O zalzinho já saiu. Vamos soltar rapidinho para tentar pegar o outro aí, que o negócio aqui tá feio, hein? Isso aí, vamos atrás de mais. E aí, galera, mais um. Quem terminou ali de resolver a cabeleira dele. Tá tentando me acompanhar, mas tá difícil. A minha afunda toda hora. Mas eu pensei... Nossa, olha lá. Levou boião com tudo. Mas vou deixando ele. Ele tá levando o boião. Eu tô esperando, cara. Quando eu sinto a linha correr, agora que eu tô fisgando, porque ele tá muito estranho. Olha o arco da vara.
dublê. Olha a cantada. Agora é ela. Será que é? Ferra gostoso. Dublezaço, ó. Aí, galera. Agora na Big Master. Olha isso. Como toma a linha? No ovo. Pintada no ovo. O ovo, vou falar a verdade, hein? Vem pro recanto do Pacu, vocês trazem o ovo, porque tá pegando de tudo. Vamos ver se deixa eu mostrar. Aí galera, cachara, pode soltar ela agora. Cara, você olha, deixa o brilho, hein? Você tá louco. Respirando deu. Assim tá bom? Olha a compensação, os tambas. Já foi embora. Tome, tome. Aí galera, ó, acho que com esse aqui a gente tá encerrando aqui, ó, nossa pescaria no Recanto do Pacu. Tá de parabéns a administração aí, ó, Rogério, Rafael, seu Raimundo. Pesqueiro top, bem cuidado, pesqueiro diferenciado. Venha vocês pra cá também fazer uma pescaria monstra dessa que a gente fez. Top demais. A gente vai encerrando por aqui, a gente vai recolher as coisas. Se bater mais alguma coisa, a gente volta, beleza? Abração a quem acompanhou a gente aí. E vem aí fazer uma visita no Recanto do Pacu. Top demais.